Aí galera, tudo bem com vocês? A gente está aqui hoje então, vou mostrar mais um lugarzinho, São Francisco de Paula também. Eu sempre digo que São Francisco, quando a gente acha que já conheceu tudo, ainda tem mais alguma coisa para ir. Achamos mais um camping aqui, Camping Santa Cruz. Não deu para olhar todo, demos só uma caminhadinha por enquanto, mas parece ser bem legal o lugar, passa um rio, né? Aparentemente um rio de água limpa, bem tranquilo para chegar. Estradinha pega mais ou menos, a gente pegou aí uns 10 km de estrada de chão. É estradinha de chão, né? Pedra, mas bem tranquilo, vem qualquer veículo aí, dá para andar por dentro do camping, tem bastante espaço. Tem cabaninha no camping também, umas cabaninhas simples, mas tem as cabaninhas para quem quiser estrutura, né? Bastante sombra. Barato até eu achei. Ele aqui na data desse vídeo, né? A diária aqui eles estão cobrando. No caso, ele cobrou R$ 10 de mim, R$ 10 da kit e R$ 10 a barraca. Resumindo, daria R$ 30 a diária do casal, né? 24 horas. R$ 30 é o que mais ou menos está nos outros camping para uma pessoa, né? Então achei barato também. Tem luz, tem água, tem banheiro, tem chuveiro, né? Tem uma estrutura toda de camping aqui mesmo. Então é isso aí, acompanha o acampamento aí com a gente, que a gente vai mostrar aí depois todo o campo e toda a estrutura do lugar aí. E dar uma mostrada no lugar que é muito bonito. Bom, gente, agora a gente já almoçou, a gente comeu um cheeseburger artesanal, já tem vídeo aqui no canal desse prato. A gente não gravou de novo porque já tem, né? E agora a gente vai tentar pescar um pouco para ver se pega alguma coisa. O Guilherme já tá ali tentando. O camping tá começando a chegar bastante gente aqui. Já conhecemos bastante gente nova, rolou até convite para andar de barco, mas a gente recusou um pouco de medo de andar de barco. Aqui vem bastante gente para pescar, né? Eles colocam os barcos tudo na água, já uns três, quatro barcos já se colocaram na água e saíram para pescar. Esse rio aqui que passa todo, que rodeia todo o camping, ele desemboca lá no na barragem do Blanc. Já tem vídeo no canal também lá dessa barragem aí. Tá dando peixe, gente. Tá dando um cachorrinho aqui também. A gente já pegou três brancas já. Tem um bari também. Ah, não, é branca também. Mostra aí. Garantindo o peixinho torrado. É a Jasmine que é? Ela que é encarregada de matar o bichinho. Resultado da nossa pescariazinha de ontem. Nossa estreia da barraca tá bem persistente a chuva. Choveu de novo essa noite.
choveu. Quase amanhecendo, já a gente quase que levantou o acampamento, que começou a cair uns raios perto. Trovejão feio, mas é. Queima aí, agora não tá chovendo, vamos ver, pode ser que melhore o tempo durante o dia. Não vamos se dar por vencido tão fácil essa vez. E segue uma chuvinha aí. Tivemos que montar o avanço ali já, um L para se esconder da chuva. Mas temos resistente. É muito bonito o lugar, hein? Bem nesse tempinho que não tá querendo colaborar com nós. Bom, gente, hoje choveu a manhã toda, daí agora de tarde abriu um sol, daí depois nublou de novo, a gente pescou de novo também, só que a gente não gravou, né, porque já tinha gravado ontem, e agora a gente tá indo tomar banho, e a gente vai mostrar um pouco do camping aqui pra vocês. Esse camping aqui é bem grande, são 7 hectares de camping. Então essa é só um lado, uma parte do camping que eu vou mostrar para vocês, mas tem todo o outro lado também. Então vou mostrar um pouquinho para vocês. Ó, nosso acampamento tá lá, ó. Aí esse camping vai para lá. Aí tem essas cabaninhas para alugar também. Ó, tudo aqui, tudo dá para acampar. E aqui na beira do rio tudo dá para acampar também. Ali assim tem um campo de futebol. Aqui, esse lado aqui tem luz, tem churrasqueira, tem várias churrasqueiras e vários postes de luz. Desse lado do camping aqui até lá no nosso acampamento dá uns 300 metros. E a gente tá vindo nesse banheiro aqui, porque o banheiro do lado de lá, que é onde a gente tá, só que lá tem muita gente, lá nas casas, sabe? Tem umas casas, umas cabanas, e aí tem muita gente, pescador, famílias, até tem um aniversário lá. Então essas pessoas tá sendo usado muito aquele banheiro de lá, né? Então a gente vai vir nesse banheiro daqui, que é bem longe, só que ninguém tá usando, né? Ali é o banheiro, ó. E aqui é a estrutura do campo. Muito lindo. Começando a chover de novo. Desceu. Aqui de tarde não choveu, mas aí acho que para cima, na cabeceira do rio, deve ter chovido bastante. Está descendo uma água suja agora pelo rio, né? Ficou marrom o rio. Agora a gente já de tardezinho, já jantamos, já fizemos um carreteiro de linguiça. Eu acho que tava bom, porque sobrou só isso. A gente não gravou, porque até já tem um vídeo aqui no canal sobre um carreteiro de linguiça aí também. Quem quiser olhar, vai deixar um card aqui em cima. Bom dia, galera. Hoje é domingo, terceiro dia que a gente tá aí acampando. Ontem choveu, né? De manhã, depois choveu de tarde. Depois de tardezinha daí deu uma estiada, a gente depois tomou banho, jantou, a gente ainda resolveu pescar mais um pouco. E daí que tava bom, tava dando uns peixinhos grandes. Mas aí desandou a chover de novo, não deu. Aí tivemos que ir pra barraca. Mas olha, essa vez ficou testada a barraca mesmo, porque olha o que choveu ontem durante o dia. Essa noite choveu a noite toda. Choveu desde a hora que nós fomos dormir até agora, quase de manhã choveu. Agora até que parece que tá querendo limpar um pouco mais o tempo. Ó, o nosso amigo aqui, o Rabito. Tem um cachorrinho aqui no camping, aqui um collie. Misturinha de collie, assim. Que apareceu aqui
pessoal do camping aqui disse que faz um mês que ele apareceu aí. Mas pensa num cachorrinho simpático. Tá ali. Ah, ali atrás, vocês estão vendo aí. Só que a Jasmine, pra variar, não se dá bem com ele, né? Fica querendo avançar no coitadinho. Mas é isso aí. Mas mesmo com chuva tava bom. O camping é bem bom, bem legal aqui. Bastante espaço. E daí com o avanço ali, a gente já testou o avanço, que a gente não tinha testado ainda. Fica bom ali, né? Pro cara ficar embaixo ali na parte da chuva, não chove ali, né? Aquele no quadrado. Que tem embaixo da barraca. Vem, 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 vem. Olha a cara disso aqui. Pensa num cachorrinho simpático. E carente, hein? Por ele não sai de enrola. Pena que a Jasmine não quer se dar bem com ele. Não dá pra deixar ele, não pode ficar ali perto do acampamento. Bom, galera, fechamos o acampamento aqui. Desarmamos a barraca. A gente ia ficar hoje ainda o dia, mas agora deu uma acalmada até. Começou uma ventania muito forte, e chuvisqueiro de novo. Ah, vamos embora. Chega de chuva, muita chuva para um final de semana só. Aí já estamos quase virando sapo já. Então, deixando mais nas considerações do lugar. O lugar é muito bom, muito bonito. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição. A gente não gravou no Ikelok a rota, mas ele é bem fácil de achar. Vou deixar aqui o link com a localização. E vou ver se eu consigo um telefone de contato do local aqui ainda. Vou deixar aqui também, se alguém quiser reservar essas cabaninhas. Se eu não me engano, as cabaninhas é R$35 ou R$40 para o casal, a diária. Então é barato também, praticamente o preço do camping. Legal, dá para se divertir, dá para pescar, dá para... Hoje estava frio, né? Fez final de semana. Mas dá para tomar banho, tem lugar raso para tomar banho, tem lugar mais fundo para tomar banho. Para que todos os tipos, quem gosta. O rio é teoricamente limpo, né? Aqui é serra, interior, não tem grandes poluições. Talvez alguma casa, não sei, para cima desse rio. Queria deixar um grande abraço aí para um casal que estava nosso vizinho de acampamento aqui, da Kombizinha amarela, que vocês devem ter visto no vídeo, tinha uma Kombi amarela, já foram também. O seu Vitor e a dona Áurea, um abraço para eles, se você estiver vendo esse vídeo. Dizer que foi um prazer conhecer vocês, ter os vizinhos de camping aí bom. Deu para conversar bastante, dar umas risadas. Quem sabe a gente se encontra aí, se você estiver vendo aí por aí, de novo, num outro camping aí pela estrada. Eles também são um casal aventureiro. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui da apresentação do camping. O camping é maior ainda, a gente nem chegou a mostrar tudo. Vai com um tanto pra lá que a gente ia aí hoje, mas agora com esse chuvisqueiro nem vamos. Mas é bem grande, como já disse, 7 hectares para acampar. O pessoal aqui, se alguém já conhece esse camping, ele, na verdade, agora ele está sobre nova direção. Tem um pessoal novo cuidando, que está aumentando aí os pontos de luz, que ele era meio largado, agora vai ficar melhor. Então vai ter mais pontos de luz, pontos de água, banheiros e estrutura de camping, para quem gosta de acampar com o conforto do camping, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para ajudar o canal, compartilha esse vídeo aí com quem vocês acham que gosta aí de acampamento, de aventura. Se inscreve, dá uma olhadinha aqui, ó, no botãozinho de inscrito. Se não tiver inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí, a gente se vê numa próxima aventura. Liberdade e natureza.